Vila, qual a importância dessa reunião da cúpula do Mercosul? Nenhuma. Para ser sincero, nenhuma. A gente sabe que isso daí tem inúmeros encontros desse tipo durante o ano, na maior parte das vezes, sem nenhuma razão prática. Agora, pode ser porque, com a mudança do presidente na Argentina, né, começa a restabelecer outra vez um comércio efetivo entre os dois principais parceiros do bloco, ou seja, o Brasil e a Argentina. Havia problemas de conversão do dólar, dívidas em relação a pagamentos das exportações brasileiras para a Argentina. Parece que isso vai começar a ser regularizado. Isso é muito positivo. Por outro lado, a questão levantada pelo presidente da Argentina de forma muito corajosa. Ele é um exemplo para os outros que se calaram frente à ditadura venezuelana, por exemplo, em relação a Dilma Rousseff. Parabéns ao presidente Maurício Macri, que colocou o dedo na questão dos presos políticos de um governo que não poderia fazer parte do Mercosul. Uma coisa é o Estado, outra coisa é o governo. Portanto, ele entrou à Venezuela, nunca se esqueçam, pela janela, aproveitando uma suspensão malandra feita do Paraguai pela Argentina, com apoio criminoso do governo brasileiro, quando o Paraguai encontrou uma solução constitucional, resolveu seu problema e a vida seguiu sem qualquer problema no Paraguai e tal. Então, a Venezuela é um corpo estranho, é uma ditadura que tem presos políticos, que comete crimes sucessivamente e tem gente da alta cúpula envolvido com tráfico de drogas internacional. Todo mundo sabe. Agora, uma última questão. A presidente nossa é uma piadista de marca maior. Dizer que nós temos fundamentos sólidos, como nós estamos vivendo, não é recessão, é depressão econômica feita por ela, pela gestão catastrófica, primeira, né, num projeto, num keynesianismo amanteigado, de uma incapacidade nunca vista na história, né? Destruindo o país. Nós nunca tivemos um período como 2014, 2015, como teremos 2016, e ela vem dizer na nossa cara, mas ninguém é idiota, ainda bem, né? Que nós, ela tem fundamentos sólidos. Não, a razão é de uma incompetência de um governo corrupto, mais corrupto da história da República, não há nenhum caso nem que se aproxime, está muito distante, e de uma incapacidade política terrível, e principalmente, traidor do Brasil.